Criciúma está chamando, vamos ao sul do estado, caso de afogamento nesse fim de semana e foi em Água Doce, né? Era Rio que ele estava, né, ô meu caro Siglitz? Uma ótima noite, a informação ao vivo no Cidade é contigo. Exatamente, Zanotto, num rio, justamente tentando atravessar de uma margem a outra, que esse jovem acabou se afogando e vindo a óbito. Um jovem de 19 anos que morreu afogado, ele estava nadando com um amigo nessa região de Ilha Grande, que é próximo da SC-370, no município de Grão-Pará. Esse óbito aconteceu no domingo, na tarde de ontem. Conforme as informações do Corpo de Bombeiros Militar, ele tentou, então, atravessar de uma margem para outra. Segundo o relato, ao atravessar justamente de uma margem a outra, na metade desse trajeto, ele acabou submergindo. Um homem que estava no local, que estava na companhia desse jovem, tentou, inclusive, salvar ele, mas não conseguiu. Então, os amigos que estavam nesse local acionaram um corpo de bombeiros, os militares chegaram até esse local, fizeram primeiramente aquele tradicional trabalho averiguando as margens do rio e aí depois chegou os mergulhadores. Quando chegaram então os mergulhadores, eles acabaram encontrando o jovem por volta de 5h45 de domingo e já foi constatado então o óbito por conta de um afogamento.